busco. Esqueci de dizer o Roblox. Hoje eu vou jogar o jogo de administrador. Sim, não pense que eu tô com a internet. Eu tô usando um monitor, só que meu note tá aqui. Ah, tá gravando? Sim. Aqui, ó. Tava jogando antes. Sério, Roblox. 1 milhão de Roblox. Sempre quando você joga esse jogo, é sempre. Depois tem o debate. Pois. E aí você não precisa usar mais o cheat. Sim, eu tô gravando com o novo menu do Roblox. É estranho, eu gosto. Não vou conseguir, viu? Eu tenho um comando aqui que eu comprei do. Da chave desse. Eu quero. Se você fica com essa janela, você tem que estar no mobile, porque pode fechar e os comandos ainda funcionam. Pego minha espadinha no Minecraft e vou voar. Vou aqui. Eu já tenho 2. Né? Só não tem comando. A comando, né? Ele tá dando aqui. Pode ser. Eu tenho que pegar um teste. Espera aí. I'm gonna just open my Microsoft Edge. Then search Roblox. Tô no meu note do lado. Meu notebook tá do lado. E eu entrei aqui no Roblox. Porque eu tô usando o notebook. Eu tô usando mais um PC. Eu tô usando. Notebook. Então eu tenho que logar aqui. Deixa eu só usar o Quick. Tá. Eu tô na minha conta. Tá do meu lado. Agora eu posso juntar a mim. O bloco está carregando ali do lado. Pode ser que apareça aqui. Sumiu? Aqui, o bloco. Ele apareceu aqui. Ele é o Gusto Velho. Tô usando minha conta alternativa de realidade virtual. Por isso que tem o óculos. Mas então, aqui do meu lado é minha conta. Eu vou voar aqui. OTP do Roger 21 em out. Eu tenho aqui minha alternativa. Agora eu vou dar o bandido. Tá, matou. Ah, ele conta pras kills. Agora eu vou fechar aqui o Roblox. Opa! O que diabos aconteceu? Quem é que deu esse comando? Eu tenho os logs. Who is doing that? Agora eu vou te dar um logs comando. Andrew Pietro. Deixa eu ver as permissões desse Andrew Pietro. Andrew Pietro. É o Andrew Pietro que tá fazendo.
about me. Oh, he's elite. This is so easy. Oh, no. Keep coming in. Box. Тут есть ли? Ну, ты примешь. Тут я лечу. Can I kill this Andrew Nick? Kill. Oh. Now he said he'll be back and then I'll kill him again. Se ele tentar me expulsar, ele não pode, porque também sou elite ali. Alexa, ligar Luz Augusto. Aí. Você não pode me expulsar. Eu já tive. I have the real one. Eu tenho um real. O Tom não faz nada. Bruh. O Tom não faz nada. Não. Where's my sandy bar? Lost. That's it. I'm in sandy bar to... Ow! I'm sandy bar... Only. I have the logs. You don't put the command logs. Vamos entrar no outro servidor. Que eu entro aqui nessa coisa. Eu consigo ver o jardim. Deixa eu clicar aqui. Ufa, Arthur Augusto, muito raiva. E as mulheres são poucas. E sai, rampa. Tem que dar tchum. E eu consigo. Ah, eu vou dar um impulso pra ela. Que eu não lembro. Se alguém tirar, tô com o comando God. Então, Pois eu já tenho uma ideia. Se eu dar um fly, eu tenho um FF, que eu perco o meu shield, eu não vai importar porque eu tenho coisa de diferente. Eu sei, eu sou o único MGS. Ai, que me usa nessa fila. Get my shield. Eu vou pegar mais mods. Vou matando você com o meu barulho, né? Guess I don't count. Guess I don't count with this. Eu acho que só conta com o ação. Não vou ter eletrocado. Vou dar um panamã. Tu.
And you sit in love. Acho que eu só vou fazer isso daqui. Everyone has a sword. Thank you, everyone. What the freak? What the f? Que tá acontecendo? Não quero abrir o Minecraft. Volto pro Roblox. Peço. Que diabos aconteceu? Vem que eu tenho vida de vida. Oh! Ah! I'm gonna try. Eu vou trocar esse carro. Never give you up. I'm gonna let you down. Make you cry, no one say goodnight. Down on the night. I'll kill you. Who did that? Desculpa. Se você me mata, você vai morrer. Tá. Deus. Uma pergunta. Mas eu só posso ter morrido por um explode. Não sei quem é. Então eu vou matar todo o resto. Mas se a pessoa ali. Ui. É ruim. I'm gonna give you up. I'm gonna let you down. Good. What the heck? How are you? I have an idea. Oh. That's why. This. The fun fly is up in there. Then it could be funny. That means everyone is dying. Meu Deus, meu jeito de novo. Todo mundo, todo mundo sabendo quem foi. Gente, as pessoas que vêm aqui, né? Eu vou lançar com seis cursos. Você é o meu bom. Eu dei. Duas views. Don't you dance. Que? Você morreu pela letra? Não, Yoda. Que não conta. Opa. É, eu não quero pagar. É, vocês viram que eu tenho Robux. Agora eu vou pedir 1.000.000 de Robux. Tem um tá. Eu já passei 4 anos, quando eu até esses até eu expulsar alguém, esse vídeo vai continuar. Eu vou falar aqui que and I'm back. Oi. Tá. I'm not.
mata de uma vez. Vai avisar pra todo mundo. Filme. Todo mundo vai sair pra mim. You can hide. Go, go. I'm losing my force. Go, go. What do you think of DJ Happy? Arthur Augusto. Esse é o fim do vídeo, já que ele vai expulsar alguém. Esse é o fim do vídeo. Obrigado por gostar. E tchau. Fui.